Amigos do canal Nós em Foz, estavam querendo saber a geladeira mais barata. A Lili me disse que essa tá 1.900.000 Guarani da marca Jam. Vocês vão procurar ela vai atender vocês na Carlito Móveis. E outra, eletrodoméstico barato é aqui. Deixa o like, compartilha o vídeo, ó. E vem com a gente, e segue o canal, né não, Lili? Aí tem desconto aí. E tem desconto para estudante, hein? A gente não tá falando para ninguém, mas vá assistindo os vídeos que vocês vêm para cá que vão garantir o desconto, tá bom? Sejam bem-vindos.